Agora, para não dizer que tudo é merda na vida, né? A vara criminal de Joaçaba, isso é Santa Catarina, né? Santa Catarina, sob o comando do juiz Márcio Humberto Bragalha, começou um projeto Reeducação do Imaginário, que distribui obras clássicas aos detentos da comarca para leitura e interpretação. Depois eles vão ser testados para ver se entenderam. E o primeiro livro que escolheu foi O Crime e Castigo de Dostoiévski. Escolha maravilhosa, porque este livro foi escrito precisamente para isso, para despertar a humanidade das pessoas empedernidas. A história é o seguinte, é um estudante, de uma muito inteligente, muito gênio, que leu a biografia de Napoleão Bonaparte, ficou impressionado, e achou que ele também podia ser um Napoleão Bonaparte. Ele pensava assim, mas um sujeito de gênio como eu, tá certo? Por que que eu serei julgado pelos mesmos critérios morais que é julgado qualquer pé rapado na rua, qualquer desses bunda mole que estão aí, né? Eu tenho direitos especiais. E ele chega à conclusão de que para financiar os estudos dele, ele precisa de um dinheiro, ele tem o direito de matar lá uma velhinha agiota que mora no prédio dele. Ele mata a velhinha. E depois, com arrependimento inconsciente, ele não está consciente de que está arrependido. Quer dizer, é a voz do seu coração que fala por cima da voz dele. Isso é muito importante, porque tem um psiquiatra americano chamado Robert Langs, um gênio da psiquiatria, que ele descobriu isso aí. Ele diz, olha, a conduta das pessoas contém um discurso que às vezes não coincide com o discurso consciente delas. Elas estão dizendo uma coisa, pensando uma coisa, mas os seus atos têm um outro, têm uma outra lógica, e você pode interpretar essa outra lógica, e essa outra lógica vem diretamente do coração. É a verdade da vida que aparece. Não é isso? Então, inclusive baseado num discípulo do Robert Lang, chamado Andrew Hodges, tem feito vários exames da conduta do Obama. E ele mostra, olha, o Obama, a conduta dele por tal, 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 tal ato, está dizendo, eu sou um falsário, eu estou ocupando a presidência indevidamente. Depois eu roubei a eleição, e assim por diante. Depois eu comento isso. Mas, então, esse estudante que se chama Raskolnikov, ele começa, inconscientemente, a soltar pistas para que a polícia o pegue. Quer dizer, no coração dele, ele sabe que ele transcendeu, que ele violou os limites divinos da conduta humana e que ele precisa de algum castigo para reequilibrar. O coração dele sabe disso, ele não sabe. Então, ele vai dando dicas, e tem um investigador que está indo atrás, e ele mesmo dá todas as dicas, entrega para o investigador aquele negócio. E daí, evidentemente, ele vai preso, e na prisão ele se arrepende, e tem uma moça, que ela é uma prostituta, mas é uma alma inocente, ela está nisso aí só porque precisa da grana, ela não tem nenhuma má intenção nas coisas, é uma alma pura, chamada Sônia, e no fim, o estudante Raskolnikov se arrepende e se ajoelha diante da Sônia para que ela o perdoe pelo crime. Quer dizer, a Sônia aí fica como imagem de Nossa Senhora, evidentemente. Então, esse livro é de arrancar lágrimas de uma estátua, né? Então, foi muitíssimo bem escolhido. Agora, o juiz Márcio Humberto Bragalha, ele declarou que ele teve ideia inspirada em umas aulas minhas. Um detalhe que, piedosamente, o jornal O Globo omitiu para não escandalizar as alminhas dos seus gentis leitores. Então, olha aí, Márcio, estamos orgulhosos de você, viu? O que você está fazendo é uma coisa maravilhosa e vai funcionar. Este livro funciona. Eu só tenho um detalhe. Eu acho que deram um mês para o detento ler. Eu acho que, se for preciso, dê mais um mês para eles, porque eu acho que um mês é pouco para processar, vamos dizer, e para que o livro exerça a profundidade do seu impacto, que não é uma coisa superficial. Aí também é o seguinte, assim como na conduta do personagem você vê esses dois níveis, tem o nível consciente que aparece nas palavras, o nível inconsciente que transparece nos atos, também o efeito dessas leituras é em dois níveis. Tem um nível consciente que é em a impressão que o sujeito teve na hora que leu,
mas tem um impacto mais profundo que às vezes leva uns tempos para aparecer. Então, se for preciso, dê mais um mês para os camaradas. E vão em frente e que Deus abençoe essa iniciativa.